Olá, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Eu sou a Tainara e hoje nós vamos falar sobre um livro que eu amei, A Outra Volta do Parafuso, de Henry James. Bom, vocês podem encontrar esse livro aí com o nome A Outra Volta do Parafuso ou então A Volta do Parafuso, mas não se enganem, não é uma continuação do outro. Na verdade, se trata do mesmo livro, apenas com nomes, com traduções diferentes. Eu li esse livro nessa edição aqui, que é uma parceria da Nova Cultural com a Suzano, e eu gostei bastante dessa capa dele, dessa estética dele, na verdade, que remete a um livro antigo, porque eu acho que super combinou com a história, que é uma história que vai trazer uma atmosfera de suspense, de medo, de mistério e de terror. Então, apesar de parecer um livro muito velho, na verdade, a edição que eu tenho é de 2002, com tradução de Leônidas de Carvalho e Bruno Silveira. E aqui neste livro, conforme vocês podem perceber, nós temos duas histórias, que são Lady Barbarina e A Outra Volta do Parafuso. Mas hoje nós vamos conversar somente sobre A Outra Volta do Parafuso. O número de páginas, é claro que vai depender aí da sua edição, porque envolve o tamanho da fonte, a fonte utilizada, mas aqui na minha temos exatamente 150. E antes de nós falarmos da sinopse do livro e também dos meus comentários sobre ele, vamos falar um pouco de Henry James. Henry James nasce no dia 15 de abril de 1843, em Nova York, nos Estados Unidos. Apesar de muita gente achar que ele é um autor britânico, tanto porque ele vive um tempo lá no Reino Unido, inclusive ele falece em Londres no ano de 1916. E também as pessoas costumam relacionar ele aos autores britânicos porque diziam que ele tinha um estilo muito britânico, principalmente devido à linguagem de seus livros. E quando eu falo linguagem, eu menciono também toda a estética envolvida na construção dela. Por incrível que pareça, o meu primeiro contato com Henry James não foi através deste livro, não foi através da sua face literária, mas sim por meio de um livro de cartas trocadas entre ele e entre Robert Louis Stevenson, o autor de O Médico e o Monstro, e também autor de A Ilha do Tesouro. Então, um meio que ia de contrário à ideia do outro, e aí eles trocaram algumas cartas, discordando um da opinião do outro, levantando argumentos e tudo mais sobre determinados assuntos relacionados à escrita literária, e eu achei muito interessante. E já fazia tempo que eu estava com esse livro na lista para ser uma leitura minha, até que eu vi ele nessa ediçãozinha lá no sebo e pensei, a hora é agora. Mas não foi, porque eu demorei um ano para ler depois do dia que eu comprei no sebo. De todo modo, eu gostei muito do livro, então eu já fiquei curiosa para ler mais coisas do autor. Inclusive, antes de lê-lo, eu também já tinha tido contato com Henry James por outro meio, digamos assim, porque eu tinha visto um filme que, se eu não me engano, era de 1961, e era um filme em preto e branco que trazia a história justamente desse livro, que era o filme Os Inocentes, e que teve o roteiro de ninguém mais, ninguém menos que Truman Capote, que apareceu aqui em outro momento recentemente, porque eu fiz a resenha do livro A Sangue Frio dele. Bom, uma vez falado aí de Henry James, falado aí de como cheguei até esse livro, que história que nós temos aqui? Qual é a sinopse de A Outra Volta do Parafuso? Eu acho muito interessante a forma como esse livro se inicia, porque nós temos ali alguns amigos ou conhecidos, enfim, um grupo de pessoas que está reunida por determinado evento e começam a contar histórias. E aí é claro que essas histórias são direcionadas em determinado momento ao terror. Então conta-se que naquela casa havia fantasmas e de repente alguém menciona que sabe de uma história de fantasma, de tal jeito, de tal modo. E havia lá uma pessoa que estava muito silenciosa, que estava só observando, até que em determinado momento ela decide fazer um comentário. Então, essa pessoa diz o seguinte: que ela conhecia uma história de fantasmas muito mais interessante, muito mais amedrontadora do que todas aquelas histórias ali que eles estavam mencionando. E pior ainda, porque era uma história que se passava com crianças, o que não era comum, porque acreditava-se que os fantasmas eles atormentavam pessoas que merecessem ou pessoas adultas que eles tivessem alguma ligação, seja de ódio, seja de amor, mas nunca crianças, porque crianças são vistas como espíritos inocentes. Então este personagem diz que a história na verdade não aconteceu com ele, mas sim com uma pessoa que ele conheceu e que essa pessoa lhe contou e que ele tem um manuscrito, inclusive escrito por esta pessoa, no qual está toda a história completinha. Mas é claro que ele não a
havia levado o manuscrito para aquela reunião de amigos. Então ele manda buscar este manuscrito na casa dele, e aí após alguns dias esse manuscrito chega e ele vai lê-lo para essas pessoas que estão lá, e a partir deste momento nós começamos a acompanhar a história como se estivesse sendo narrada pela pessoa que escreveu este manuscrito, que era uma mulher. E aí é interessante porque você até chega mesmo a esquecer em determinado momento que aquela história é um manuscrito, que ela foi apresentada ali por uma outra pessoa em uma outra situação, porque você realmente entra naquilo, como se a história estivesse acontecendo agora, no presente. E eu gosto muito dessa construção que ele faz, eu acho que chama muito nós leitores para dentro da história. Quem narra este manuscrito é uma preceptora. O que que era uma preceptora? Era uma profissão comum na época, era uma mulher geralmente de uma família humilde, mas que teve acesso à educação, então ela era meio que uma mistura de professora e babá, digamos assim, porque ela cuidava das crianças, lembrando que não era comum que meninas frequentassem escolas, então ela era contratada pela família da menina para ir até a casa desta família e dar a eles ali educação e ao mesmo tempo cuidar deles também. E antes de ela ir para a mansão Bly, que é onde vai acontecer toda a história, nós vamos ter contato com como ela chega a esse emprego e as circunstâncias bem curiosas na qual isso ocorre. Então, logo quando ela vai para a entrevista de emprego, este homem que vai ser o seu patrão diz a ela que aconteceu uma fatalidade, que os pais dos seus sobrinhos, os seus dois sobrinhos, a Flora, que é a menina, uma criança menor, e o Miles, que é um pouquinho mais velho, que é a Flora, o menino, eles haviam ficado órfãos do nada, de pai e mãe ao mesmo tempo, porque o pai e a mãe teriam morrido em um acidente na Índia. E aí ele deixa bem claro no livro que ele não tinha espaço para essas crianças nem na sua casa, nem na sua mente, e que ele precisava de alguém que não apenas desse educação, mas que também meio que criasse essas crianças, ficasse lá responsável por tudo que dizia respeito a elas. E uma das coisas que ele diz a essa mulher também neste momento é que ela deveria prometer que caso aceitasse o emprego, ela seria responsável por tomar todas as decisões e não iria incomodar ele mandando mensagens, entrando em contato. Ela acha isso muito estranho, ela acha essa falta de afeto, de carinho pelas crianças muito triste também, e ela até chega a pensar que as crianças deveriam ser um pouco más para ele não querer ter esse contato, mas quando ela chega na casa, ela fica bastante surpresa, porque era uma mansão linda, era um lugar muito bonito, não apenas a residência, mas também ao redor, toda aquela natureza deslumbrante, e as crianças eram extremamente amáveis. As crianças pareciam tão perfeitas que parecia até mesmo que elas estavam fingindo ser daquele jeito. E à medida que ela vai descobrindo a mansão Bly, nós também vamos descobrindo-a, vamos tendo contato com essas crianças através dos olhos dela, e ao mesmo tempo também com uma funcionária que trabalhava lá, que era uma espécie de governanta da casa, mas que estava ali na hierarquia abaixo dessa senhorita que veio ali para cuidar sobretudo da educação da Flora. Bom, e logo quando ela chega, ela vai ter contato primeiro com a Flora e depois vai chegar o Miles. O Miles, ele tinha acabado de ser expulso do colégio. Isso não é nenhum spoiler, tá, pessoal? São as linhas iniciais do livro. E ela acha muito estranho, porque ele parecia um menino muito amável, mas por que que ele foi expulso? E não é dito na carta o motivo dessa expulsão. E aí nós já ficamos muito curiosos para descobrir por que que ele foi expulso de lá. Também, logo de início, nós vamos saber que antes dela ter ido lá trabalhar com essas crianças, já havia uma preceptora que cuidava da educação delas. E nós vamos descobrindo aos poucos o que aconteceu com essa preceptora e por que ela não está mais lá. Então é um livro muito interessante porque nós vamos ter essas mesclas de informações, nós vamos ter ali aquela conversa inicial daquele grupo de amigos contando histórias de fantasmas, depois nós vamos ter esse manuscrito que se inicia com essa mulher conversando ali, tendo um diálogo muito estranho com aquele futuro chefe, depois a chegada dela e a vida dela na mansão Bly, e lá na mansão Bly ao mesmo tempo nós vamos ter a descoberta dos acontecimentos de antes de ela chegar, o que aconteceu com a preceptora anterior a ela. Então é muito interessante como tudo isso é mesclado junto em prol da construção de uma história muito boa. Confesso pra vocês que eu não gostei muito do final, mas tirando o final, o resto da história me agradou bastante. A linguagem do Henry James é muito perspicaz,
É uma linguagem que você sente aquela literariedade, que é esse diferencial da literatura para com os outros escritos. Só lembrando que há uma série na Netflix também sobre este livro, que é A Maldição da Mansão Bly. Inclusive, comecei a assisti-la agora. Ela é uma série que foi lançada aí 1, 2 anos atrás, mas que eu não quis ver ainda porque eu queria ler o livro primeiro. E agora que eu li, então comecei e já terminei o primeiro episódio. O primeiro episódio é bem parecido com o livro, então eu gostei bastante. Vamos ver se eu gostarei aí do restante. Eu acho que a maioria de vocês sabe que eu gosto muito de livros de histórias de terror de forma geral, então temos aqui o Edgar Allan Poe, que não me deixa mentir. Então, se você, assim como eu, também gosta desse tipo de história, eu acho que é fundamental a leitura do Henry James em algum momento aí da nossa vida, até porque ele serviu de referência para outros vários autores do gênero, sobretudo com esse terror mais psicológico. E é isso, espero que vocês tenham gostado dessa resenha. Se vocês pretendem comprar o livro, por favor, utilizem o link que eu deixo aqui embaixo. E não se esqueçam de curtir o vídeo e de se inscrever se forem novos por aqui.